Se ajeita. Cristiano Carlos. Vinícius Cantinho. Se ajeita, Thiago. Vamos ajeitar. Valdir Góes, colocação. Aê, vamos ajeitando, hein? Vai entrar na plateia. Vai entrar na perna, tem que vir. Não para, Thiago, bora. Vai ajeitando. Alex Camilo Barroso. Vai ajeitando, aê. Luísa Barreto. Já tá mesmo. Já é você, já, Thiago, agora. Agora é você. Você. Arthur Rocha, natural. Arthur Santos. Thiago, tu começa aí agora. Angela Marcela Costa Ramos, Caíque Ferreira. Marcela Costa Ramos.